Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou fazer para vocês um bolo churros. É a primeira vez que eu vou estar fazendo, nunca fiz esse bolo, já tenho a receita já tem um tempinho, mas nunca fiz. Então eu vou fazer com vocês pela primeira vez, junto com vocês, tá bom? E lembrando vocês para se inscreverem no canal, para deixar like, compartilhar, acionar o sininho de notificação e também seguir a gente no Instagram, Receitas da Ellen. E conferir em nosso site, receitasdaellen.com.br. Vamos lá fazer o bolo. Ó, então para fazer o bolo, o que a gente vai precisar? Primeiro eu já liguei o forno a 180 graus. Aí aqui nós temos 2 xícaras de farinha de trigo peneiradas. As 2 xícaras são desse tamanho de 200 ml, tá? Eu enchi dessa forma que eu enchi aqui o açúcar, tá bom? Não muita coisa, até a boca da xícara. Então, 2 xícaras de farinha de trigo, 3 ovos, eu já separei a gema da clara, que eu vou bater a clara em neve. 3 colheres de manteiga ou margarina, não tem problema. Ó, como a minha manteiga tá dura, porque tá frio aqui, então ela não fica mole. Tá fora da geladeira, mas não fica mole. É desse jeito aqui, ó. Você vai encher desse jeito, tá? 3 colheres de manteiga ou margarina. Aqui tem 1 colher bem cheia dessa aqui de pó royal, fermento em pó, tanto faz. Meia colher de canela em pó, tá? 1 xícara de açúcar e meia xícara de leite, tá bom? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é bater a clara em neve. Ó, gente, já bati a clara em neve, tá? Agora o que nós vamos fazer? Você vai colocar o açúcar. Eu tô usando açúcar normal, tá? Não tô usando açúcar refinado. O meu é um cristal mais fino do que o normal, mas não é açúcar refinado, tá? Mas pode usar o açúcar que você quiser, da sua preferência. As gemas. E a manteiga. Procura usar tudo em temperatura ambiente. Os ovos, o leite, a manteiga. O meu tá em temperatura ambiente, mas tá assim duro, porque, como eu disse pra vocês, por conta do frio. Agora nós vamos misturar isso aqui, a manteiga, as claras, as gemas, desculpa, e o açúcar, tá? Ó, gente, mistura até ficar assim, ó. Uma mistura homogênea. E até derreter tudo, tá bom? Mistura bem. Ó, você vai ver que ela fica um pouquinho esbranquiçada, tá? Prontinho. Agora nós vamos colocar o leite, a canela e a farinha, tá? Vamos colocar o leite, a canela em pó. A gente dá uma misturada e vai acrescentando a farinha. Vai acrescentando a farinha. Vamos ver se vai dar certo, né, gente? Já que eu também nunca fiz o bolo. Tá assim por causa da manteiga, tá, gente? Não assusta, não. Ó, gente, como nós estamos fazendo juntos esse bolo. Eu achei que meia xícara de leite foi pouco, tá? Então eu acrescentei mais um tiquinho de leite. Então, ao invés de colocar meia xícara de leite, dessas de 200 ml, vamos colocar 1 xícara, tá? Ou então vai colocando, coloca meia xícara, vê a consistência da massa e coloca mais um pouquinho. Eu devo ter colocado mais o quê? Um tiquinho de nada. Eu vou deixar na descrição da receita direitinho, tá bom? Ó, agora nós vamos entrar com o fermento em pó, tá? Ó, tá vendo? Eu tô achando a massa um pouquinho nada mais consistente, mas enfim. Depois se colocar a clara em neve, ela vai ficar um pouquinho mais molinha. Ó. Vou deixar na descrição do vídeo todos os ingredientes, a quantidade, tudo certinho, tá bom? Agora, por último, nós vamos entrar com a clara em neve.
Olha, agora a gente só vai introduzir delicadamente a clara no bolo, tá? O bolo vai ficar um pouquinho mais mole por conta da clara. Tá bom? Aqui, esse processo aqui é bem delicado. Eu vou mexer com o fouet, que é melhor. Ó, gente, já introduzi toda a clara em neve. Olha a consistência da massa, tá? Eu vou medir ali o leite, a quantidade de leite que eu coloquei, e falo pra vocês quanto que eu coloquei, tá? Aí aqui, o que que eu fiz? Eu tô usando uma forma redonda, eu tô usando essa minha aqui que é com aro removível, e eu coloquei, ao invés de untar com farinha e manteiga, que você também pode untar, não tem problema, eu coloquei o papel manteiga, porque eu não quero que fique aquela crostinha do lado do bolo, tá bom? Então, eu coloquei um papel manteiga embaixo e recortei. Aí, colei, ó, tá vendo? Eu colei com manteiga. Grudei aqui com manteiga, tá? Pra fazer essa sainha aqui na minha forma dos lados. Ó, então, grudei tudo com manteiga, tá? Mas pode usar, pode untar normalmente com manteiga e farinha. Agora a gente vai colocar aqui o bolo. Ai, Jesus Cristo. Ninguém tá sem jeito hoje. Espero que fique bom, gente. Eu tô apreensiva com o bolo. Vamos ver se a receita vai ficar boa. Agora a gente vai levar no forno a 180 graus, tá? Gente, já tirei o bolo do forno. Ficou 40 minutos, tá? Vou mostrar pra vocês como que ficou. Ó, o bolo ainda tá um pouco quente, tá? Eu acabei de tirar do forno, ficou 40 minutos. Ó, tá bem assadinho. Não parece que solou. Tá bem cozidinho por dentro. A gente vai desenformar e eu vou partir ele em dois, tá? Pra fazer o recheio, eu cozinhei uma lata de leite condensado. Eu cozinhei essa aqui grande, tá? Ela tem 740 gramas. Mas você pode cozinhar duas latas da pequena, tá bom? Ou usar o doce de leite que você gosta, comprar o doce de leite pronto, ou fazer o doce de leite também. Tem receita de doce de leite no canal, tá bom? Aí eu cozinhei, coloquei nesse bico de confeiteiro, tá? Eu coloquei aqui pra ficar mais fácil de colocar no saco. E por cima nós vamos colocar açúcar e canela, tá bom? Então eu vou desenformar o bolo. Vou deixar ele esfriar mais um pouquinho, porque ainda tá bem quentinho. Eu vou desenformar, vou cortar com vocês, a gente vai rechear e cobrir o bolo, tá bom? Ó, gente, vou tirar aqui as laterais, tá? Ó, ele fica com a casquinha, mas não fica aquela casquinha dura, ó. Tá uma casquinha bem molinha. Então, se você for querer fazer um bolo, esse naked cake, que ele fica aparente, ele não tem cobertura, acho que é isso mesmo, se eu não me engano. Não vem uma cobertura sobre ele, então é bom você fazer assim, colocar papel manteiga, porque aí a beirada, a lateral do bolo fica bem bonita, tá? Ó, tá bom? Então eu vou colocar aqui no recipiente e vou partir. Ó, eu já desenformei, tá? Eu tô com dúvida se eu uso esse lado ou o outro lado, porque os dois lados estão bonitos. Eu acho que eu vou usar esse lado aqui pra decorar. Eu não vou partir ele em três, eu vou partir ele só no meio, porque ele tão pouco é um bolo grosso pra tá partindo em três, tá? Eu só vou rechear ele uma vez. E eu só vou esperar esfriar mais um pouquinho mesmo, porque eu tô com medo de na hora de cortar ele quebrar, tá? Porque ele tá bem macio, ó. Ah, outra coisa que eu esqueci. Eu usei 180 ml de leite, tá bom? Vai estar toda a receita, passo a passo, todos os ingredientes certinhos na descrição do vídeo, tá bom? Ó, gente, eu já vou cortar, tá? Eu vou tirar um pouquinho dessa parte aqui de cima, porque eu quero ele bem nivelado. Se eu deixar com isso aqui, como ele fica um pouquinho mais estufadinho, então vai ficar desnivelado, tá? Vou só tirar um pouquinho de nada aqui dessa casquinha, tá? Ó, isso aqui a gente não joga fora, a gente come, tá? Isso aqui não desperdiça não, tá bom? Ó, gente, já tirei. Ó, olha como que tá a massa. É porque ainda tá um pouquinho quente, tá? Ó, tá bem fofinha. Tá dando pra ver? Então, agora eu vou virar do outro lado.
e vou cortar ele no meio, tá bom? Ó, pessoal, já transferi para essa outra, para esse outro recipiente, para esse outro pirex, tá? Agora a gente vai cortar no meio, tá bom? Ó, procura cortar com uma faca grande, que aí você não precisa fazer nem... Só vai virando a faca, ó. Faz devagar pra não cortar errado, tá? Com calma, tá? Procura fazer com bastante calma. Ainda tá bem quente, gente. É porque eu sou ansiosa mesmo. Eu quero fazer as coisas logo. Agora eu vou deixar esfriar as duas partes, tá bom? Dá uma mornada pelo menos. Então vamos montar nosso bolo, gente. Se você, assim como eu, tem dificuldade de colocar recheio dentro do saco de confeitar, faz igual eu fiz, ó. Coloca num recipiente que fica mais fácil de você encher o saco, tá bom? Então vamos lá. Vou botar a boca desse saco. Ó, o que, que eu recomendo vocês a fazerem? Faz assim, ó, com o saco, porque você vai ter certeza que o seu bolo vai estar recheado e de forma uniforme, tá? O bolo todo vai receber quantidade igual de recheio, tá? Deixa sobrar um espaço aqui pra poder a gente fazer vários biquinhos, porque como eu não vou cobrir meu bolo, então eu quero que fique bonitinho esteticamente, tá? Pra ficar bem bonito. Esse aqui, gente, esse bolo, esse doce de leite que eu tô usando pro recheio, eu cozinhei mais duas latas de leite condensado, só que ele não ficou tão durinho, tá? Aí porque eu tirei antes do tempo do cozimento. Então eu cheguei ele no micro-ondas. Então, como esse outro aqui tá mais durinho, porque esse aqui chegou no tempo certo, eu vou colocar ele no... Esse aqui chegou no tempo certo. Esse aqui tá com bico, tá vendo? Esse bico aqui é 1M da Wilton, tá bom? Depois eu vou passar tudo direitinho. Aí aqui dos lados, ó, nas laterais, você vai fazendo pequenos biquinhos. Que a gente vai colocar o bolo em cima do outro, e como não vai ter cobertura, vai ficar bem bonito. Vou colocar a parte de cima, tá? Já tá todo recheado. Vou colocar a parte de cima. Até que pra primeira vez tá ficando bom, gente. Na primeira vez, os próximos vão ficar melhores. Agora a gente vai fazer... Eu vou passar um pouquinho desse aqui. Gente, eu tô dando uma opção aqui pra vocês, tá? Mas quem quiser pode fazer de outro jeito. Pode cobrir o bolo totalmente, tá bom? Com doce de leite. Eu tô dando uma opção. Agora a gente vai vir com os biquinhos de pitanga, tá? Aqui por cima. Ó, gente, já coloquei todo por cima, tá bom? Agora a gente vai finalizar com açúcar e canela, ó. Coloquei açúcar e canela aqui. Aqui é a gosto, vou colocar mais um pouquinho de canela, tá? Eu não tô usando açúcar refinado, mas pode usar açúcar refinado, não tem problema, tá? Ó, a gente finaliza com açúcar e canela. Ai, gente, ficou lindo. A pitanga não ficou tão pitanga. Tá bonita assim mesmo. Não, que vale a intenção. Ó. Pode exagerar na açúcar e canela, gente. Vai ficar muito lindo, muito gostoso. O cheiro já tá totalmente de churros. Prontinho, gente. Pra primeira vez, ficou muito bom. Assim como eu, não fique com medo de fazer, porque nunca fez, tá? Faça, tenta, na primeira vez não vai ficar tão legal, na segunda vez já vai ficar bem melhor, a gente vai aprendendo com os erros, tá bom? Gente, então espero que vocês tenham gostado da receita, eu amei, tá? Já tá todo mundo doido pra comer, ficou muito lindo, tô muito feliz com o resultado, tá bom? Faça você também na sua casa, não deixe de compartilhar o vídeo, de deixar like, de se inscrever no canal e de acionar o sininho das notificações. Tá bom? Beijos, até sexta-feira!